Eu ainda não tô acreditando no que eu tô vendo. Pois pode acreditar, Raquel. Eu tô de volta. A noite vai ter lua cheia. Tudo pode acontecer. O caso do Marcos com sua irmã deve acabar por aqui. Casa comigo. Pelo visto, as suas idas ao analista não estão servindo para nada, não é? E quem falou que eu tô indo? Próxima segunda, depois do Jornal Hoje, começa a edição especial de Mulheres de Areia.